à espera, mas pensaram que este autocolantíssimo eu não consigo ver nada. Deixar até secar. Isso é um bocado relativo. Eles não falam aqui num tempo, num timing. Não tenho ideia, estou a tentar ver. Já não faço ideia, não disse aqui nada. É estranho. Eu nunca senti este cheiro. Bom, eu trouxe duas a pensar que podia voltar a fazer e a refazer esta cena. Mas eu não sei se uma só mesmo chega para a minha cara toda. Não faço ideia. Como eu nunca fiz isto. Isto é suposto ser para caras grandes de homens, né? Isto é para homens, segundo diz aqui. Ou pensado. Pensada sem usada em homens, né? Acho que qualquer pessoa pode usar, né? Digo eu, mas foi feito a pensar no ser vivo do género masculino. Ok. Os sons. Bom, o que é que eu ia dizer em relação aos sons? Não passa por cima de nenhum pelo, porque senão vai ser complicado puxar depois. Muito complicado. Por isso é que eu fiz a barba, que é para não ser muito difícil. Muito difícil de tirar, mas de secar. Tenho as mãos todas pretas. Oh my god. Oh my god. Estou todo padelhoco. Bom, às vezes eu consigo extrair alguns.
Consigo sorrir mais. A minha boca já está um bocadinho mais soltinha. A sensação é interessante. Por acaso é nice. Deixa eu só consigo tirar tudo. Oh my god. Se calhar vou começar por cima. Não sei se consigo tirar isto tudo sozinho.
5 secondes, être silencieux.